Bom, gente, hoje eu vou gravar um vídeo de transformando a amoeba em slime. Então vamos ver no que dá e bora! Olá, meus queridos e amigos, eu sou a chefe Júlia e hoje vou ensinar para vocês a receita de transformar a amoeba em slime. Então vamos lá para os ingredientes. Primeiro, pegue um bloquinho de notas e escreva com atenção. Tô brincando, gente, mas peguei os ingredientes. Bom, primeiro nós temos aqui nossa querida amoeba. Uma vasilha. E uma cola. E algo para mexer. Eu tô usando essa coisinha aqui. Bom, gente. Basicamente, são esses os ingredientes. Vocês devem estar perguntando, cara, por que uma vasilha tão grande? Porque assim, quando nós transformamos a amoeba em slime, ela geralmente fica maior do que ela é. Então, né, pra não correr o risco da gente precisar trocar de vasilha, eu peguei essa daqui bem grandona. E aconselho vocês a fazerem o mesmo. Então vamos começar a demonstração. Primeiro gostaria de pedir para minha produção querida, amada, maravilhosa, do coração, abrir essa amoebinha. Então vamos esperar enquanto isso, gente. Eu vou utilizar essa cola aqui, porque ela é bem grande. É, colas. Bom, gente, já estamos aqui com a amoeba. E ela já tá com uma bolha, olha. Ó, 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 ó. Gente, adoro quando é que faz essas bolhas assim. Então vamos lá. Vamos tirar aqui a amoeba do pote, ó. Essa daqui é a amoeba, ó, gente. Ó, eu vou mostrar pra vocês como ela é, né? Antes de fazer o experimento, para vocês verem como é que ela fica. Vocês estão vendo que a amoeba, quando você puxar, geralmente não. Você não consegue puxar e, tipo, ela solta assim, né? E. Você. Ela, tipo, é muito. Como é que eu posso dizer? Ela é muito aguada quando ela fica assim. Ela é meio dura, né? Muito dura. Mas vou mostrar para vocês como é que fica quando nós transformamos em slime. Então vamos lá, vamos pegar aqui nossa querida vasilha, vamos jogar aqui nossa amoebinha maravilhosa na vasilha. Tchururum. Bom, agora nós vamos adicionar a cola, the glue. Se isso abrir, vai ser mais fácil. Vou pedir para a produção abrir, né? Lacrado. Mas assim, a cola nós temos que pôr aos poucos e ir mexendo bastante. Para fazer essa consistência, vamos ver no que vai dar, né? Essa misturinha maluquinha. Bom, gente. A amoeba, se você sopra, dá pra fazer uma bolha. Sei lá, porque eu tava explicando isso, mas vamos lá. Bom, vamos adicionar um pouquinho de cola. Acho que assim está bom. E a gente vai mexendo, gente. Ó, deixa eu mostrar pra vocês. Vai ficar muito interessante esse experimento, ó. Eu vou mexendo aqui. Ai, gente. Mexendo aqui na amoeba com a cola. Ai, gente, olha. Que meleca. Opa. Deixa eu fazer força aqui, né, pra mexer. Porque tem que mexer bastante na amoeba. Acho que vai ficar um pouco mais claro, eu não sei. Vamos descobrir o que acontece com essa amoebinha. O que vocês acham? Ó, vou aproveitando enquanto eu vou mexendo, eu vou falando com vocês. O que vocês acham que vai acontecer com essa amoeba? Vocês acham que ela vai acabar ficando... Bom, gente, agora eu vou adicionar mais cola, né? E continuando aqui nas nossas perguntas, gostaria de perguntar para vocês se vocês acham o que será que vai acontecer com essa amoeba aqui. Será que ela vai ficar mais clarinha? O que será que vai acontecer? Vamos descobrir, ó. Aqui, ó, tô mexendo aqui com a mãozinha, né, nela. E, nossa. Bom, vamos transformá-la em slime. Então, vamos indo. Aqui eu já adicionei a cola, eu adicionei bastante cola. E a gente vai misturando. Vou colocar na vasilha de novo, né, pra misturar com o coisinho de misturar. Isso, não. Gente, eu tô aqui, né, com a nossa amoeba, ó. Vocês podem ver que ela já tá ficando maior, ó. Ela já tá ficando mais molinha. Então, vamos lá, galera. Deixa eu... Ó, quando você tá fazendo isso daqui, parece que vai criando uma nova
Espécime de amoeba, olha. Ó, gente. Só você passa aqui na mão que você já sai um outro slime. Bom, vou adicionar agora pro vídeo. Do barulhinho que faz, ó. Vocês estão escutando? Tá fazendo barulhinho de slime. Tá fazendo barulhinho de slime, né? Ó. Então. Olha, gente. Já tá ficando mais esticado, ó. Mais mole. Ó. E tá ficando maior também. Então, vamos indo, né? Deixa eu pegar um pouco da cola aqui. Pegar cola mais. Para nós podermos continuar fazendo nossa amoeba virar um slime, gente. Eu vou fazendo aqui a mistura. Vou jogar um pouco mais de cola. Prontinho. Preciso de bastante cola. Por isso que eu recomendo vocês pegarem um cubo de cola grande, né? Pra fazer isso. E é muito legal porque vocês vão vendo o resultado, né? Como vai ficando a diferença da sua amoeba antiga e da sua amoeba nova de slime. E ó, ó. Ela já tá ficando melhor, assim. E acho que ela ficou um pouco mais clarinha, né, também. A cor dela ficou um pouco mais clarinha. Olha, gente, como tá ficando grande, ó. Depois de um tempinho de tá misturando aqui, ó. Ela já tá virando um slime, ó. E como eu falei, tá ficando mais clara também. Então, quem comentou aí que tava ficando mais clara, né, que ia ficar mais claro, acertou. Parabéns. Bom, ó. Isso aqui. Ó. Já tá dando pra fazer o barulhinho do... E assim, depois que você faz isso, você tem que deixar em repouso por 1 hora. O nosso querido slimezinho de amoeba. Pra poder ter um resultado melhor, né? Pra ele poder ficar totalmente um slime. Então eu vou aproveitar e vou misturar um pouco mais, né? Um pouco com a cola que tá aqui na bacia. Quer dizer, na vasilha. E vou puxando aqui, até vou dando uma maciada e vou misturando aqui pra ficar mais um slime. Então, gente, eu vou deixar aqui, ó, ela, vou deixar ela repousar por 1 hora. Gente, olha o tamanho que ela ficou, que legal. Bom, como eu falei, tem que adicionar muita cola pra poder ficar nessa consistência. E depois da gente ter repousado, em 1 hora ela ficou assim. Ó, vocês estão vendo que ela tá maior. Agora dá pra esticar, né? Que antes, quando você pegava, você não conseguia esticar. E agora você pode esticar, ó. Muito legal. E agora também, ó, faz o barulhinho, ó. Muito legal essa daqui. Ó, vocês estão conseguindo escutar o barulhinho, ó. Pena que vocês não podem falar comigo, né? Mas escrevam aí nos comentários. Ó. Ó, e o problema, né, que não cabe mais no potinho, infelizmente, gente, ó. Não dá mais pra guardar nesse potinho. Por isso... Que tem que estar com aquela vasilhona, né, gente? Porque, ó, ela cresce bastante. Ela fica bem grande, ó. E é muito legal porque dá pra você esticar bem grandão. E mexer. E é muito top. Então, gente, se vocês quiserem fazer um slime assim, né? Sua amoeba se transformar em slime. Usem um tubo de cola com moderação. Mas fica muito legal, gente, ó. Olha o que eu mais gosto de fazer quando eu tô com a amoeba é isso daqui. Quer dizer, com slime, né? Com slimeba, o que eu mais gosto de fazer com slimebas, né? É fazer assim, ó. Com slime, ó, peraí. Deixa eu esticar. Aí eu gosto de pegar e fazer tipo um círculo. Tipo aqueles cocô de unicórnio, sabe? Bom, gente... Ficou parecendo um daqueles iogurte de uva, né? Me lembrou muito. E fica muito fofo. Então, eu recomendo também, se vocês quiserem, que ele fique com uma cor mais escura.
vocês comprarem uma moeba de uma cor muito, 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 muito escura. Dica para caramba! E essa daqui, ó, essa daqui você consegue clicar. A moeba normal você não consegue clicar, porque não faz o barulhinho. Ó, ó. Ó, ó. Ai, que legal, muito bom. Ai, muito bom fazer isso com a moeba, gente. Então, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se inscrevam no meu canal. E muitos outros vídeos virão de slime, principalmente. Então, gente, se vocês gostaram desse tutorial, compartilhem com seus amigos para eles poderem conhecer. E se eles tiverem, né, aquela moeba meio sem graça e quiserem dar um upgrade nela, transformar num slime super bacanudo, compartilhe esse vídeo com eles, que eles vão adorar. Eu tenho certeza disso. E não se esqueça de você também tentar, né? Essa receitinha da nossa querida chefe Julia. Então, gente, se inscrevam no meu canal. Ó, pirulito que bate e bate, pirulito que já bateu. Quem gostou desse vídeo já curtiu e se inscreveu. Então, gente, dá um tapão naquele like, né? Como eu estou dizendo. Não se esqueçam de conferir os nossos queridos cards. Gente, olha isso daqui que a gente conseguiu fazer. Brincando com slime bolha. Olha, gente, olha. Olha se desfazendo, que da hora. Gente, que lindo, ó. Aqui ainda tá com uma bolha. Ó. Bom, gente, esse foi o vídeo e a...